Bom, galera, nesse vídeo aí vamos falar sobre o processo que o Toguro recebeu aí, mano, dos moradores do condomínio Acapulco, no Guarujá. Mas isso processualmente acaba virando uma coisa como se fosse um preconceito. E a gente vai lutar contra isso. Opa, galera, canal do Redes na área com mais um vídeo exclusivo. Pois é, galera, demorou um pouquinho, mas chegou, mano. Depois de altas multas, né, mano? Altas reclamações dos moradores, chegou o processo do Toguro, né, mano? Toguro recebeu um processo lá dos moradores do condomínio Acapulco, lá no Guarujá, né, mano? Condomínio muito famoso. Condomínio onde mora aí, onde tem casa aí, o pai do Neymar tem casa, onde o Péricles tem casa. Mano, diversos artistas, né, moram lá, inclusive o Renato Cariani, né, mano? Eu postei um vídeo, esse vídeo aí que vocês estão vendo na tela, alguns dias atrás, onde o Cariani, né, mano, ele falou sobre como tá o relacionamento do Toguro com os moradores lá, né, mano? E ele fez algumas acusações aí, falou que realmente, né, até, nós sabemos que tá num tempo de pandemia, né, pessoal? E ele falou que o Toguro tá liberando, fica 40, 60 pessoas na casa, e isso tá gerando desconforto por parte dos moradores, tá? Vamos falar mais sobre isso aí no vídeo, tá? Vocês vão entender certinho tudo o que tá acontecendo. Bom, galera, canal do Redes é fechadão com a Barato Suplementos, vocês já sabem disso, mano. Vocês sabem também que se você quiser encontrar os suplementos mais baratos do Brasil, é na Barato Suplementos. Não tem jeito, tá? Estamos fechados também aí com a Team Venom, mano. Então, se você quiser encontrar aí produtos com qualidade, né? Uma empresa que tem credibilidade e transparência, é a Team Venom. O link deles também tá na descrição. Bom, pessoal, vamos lá. Para vocês entenderem a treta, vou colocar a parte aqui onde o Toguro fala sobre a dificuldade que está sendo, né? Conviver com os moradores lá do Acapulco. Fala de muito preconceito, né? E fala que lá dentro a favela não vence, né, mano? Então, vou colocar para vocês assistirem essa parte aí. Vou dar atenção, Mansão Maromba. Tudo mais aí ocasionou que a gente tinha mais uma casa lá em Guarujá e deu um problema lá, mano. Guarujá tá muito difícil trabalhar lá, sabe? Muito difícil naquele condomínio, muito preconceito, rola muito preconceito pesado. Desde de alguns moradores lá que falam, mano, o que que esses caras estão fazendo aqui? E ficam ligando na portaria, denunciando. A entrada de pessoas, não tem que barrar pessoas, mano. Tá ligado? Tá acontecendo uma parada chata no condomínio, onde vai entrar. Falou, mano, como vai entrar? Eu tenho um contrato aqui de um ano. Na teoria, desde o início falou, quando quem contrata o ano é proprietário da casa, sabe? E eles não tratam eu como proprietário. Então, é difícil, sabe? Então, ali tem uma parada onde quebrada nunca vai vencer, tá ligado? Tipo, mano. Nunca vai olhar pra gente e falar, mano, o cara venceu, não. Parece que é uma hierarquia. Tipo, tio tem que ser rico, pai, a família toda pra ter moral. Eu não tô a fim de passar por isso. Bom, pessoal, agora eu vou colocar para vocês a parte do Cariani, mano. As farpas do Cariani aí em cima do Toguro, velho. Se liga aí, mano. O que ele falou sobre o relacionamento do Toguro com os demais moradores do condomínio Acapulco no Guarujá? Dizendo que ele não se sente bem-vindo aqui. Ele usou um termo, não lembro, alguma coisa do tipo, que aqui a favela não vence, alguma coisa assim. Mas na verdade, tem uma outra opinião. Os seguranças aqui todos são muito fãs do Toguro, todos eles gostam dele, tudo. É que nós vivemos dentro de uma democracia. O condomínio, quando você mora num condomínio, vale a opinião da maioria. A maioria das pessoas vem aqui para descansar. E são muitas famílias, geralmente são casas grandes, é verdade, o Toguro falou, é verdade, aqui é desembargador, juiz, deputado, médico, advogado, empresário, casas grandes, é verdade, o Toguro falou, é verdade, aqui é desembargador, juiz, deputado, médico, advogado, empresário, prefeito. Mas eu acho que não é essa a questão. Eu acho que a questão é que as pessoas vêm aqui para baixar do estresse São Paulo, aquela correria louca, descansar. E aí, às vezes, a própria rua dele começa a encher de fãs ou de convidados que ele vem recebendo na casa, e aí interdita aquela região, aí a galera aqui não perdoa, cara. Passa a mão no telefone, liga pra portaria e reclama. Ou então ele começa a receber muita visita, ele reclamou, ele falou, poxa, ficam limitando a minha visita, eu aluguei a casa é minha, eu recebo quantas pessoas eu quiser. Mas aí a galera aqui, eles vão limitando, cortando um pouco. De repente você recebe aí 30, 40, 50, 60 pessoas na sua casa, começa a gerar aquele tumulto ali na frente, aí a galera corta. Mas eu não.
Sinceramente falando, não há nenhum tipo de preconceito contra o Toguro, não. Pelo contrário, o Toguro é muito querido aqui por todos os seguranças. Mas é que a galera vem aqui pra ficar nessa paz, nessa tranquilidade. Bom, pessoal, agora eu vou colocar pra vocês aí, mano, o vídeo que o Toguro postou no canal dele, ó. É esse vídeo aí, tá? Ele disse que tá sendo processado, beleza? Vou deixar o link do vídeo também aqui na descrição. Então, o advogado Stefano, né, mano, que é o advogado da Mansão Maromba, ele já tá, mano, já tá monstro. Ele já tá indo pra cima pra tentar resolver. Ele falou que é um processo aí que é complicado, né, mano? É um processo complexo. Mas se liga o que ele falou aí, vou colocar pra você. E a gente, né, tem um advogado específico pra tomar conta de tudo judicialmente nosso. Tudo relacionado a desde pessoas que frequentam a Maromba até pessoas que frequentam a nossa outra mansão, que a gente está tomando um processo agora. E houve muita especulação na internet sobre processo, então a gente não tinha levado nenhum, mas levou um agora, na nossa outra mansão de conteúdo, né, em Guarujá. E é o seguinte, pai, os caras estão alegando o quê? Alguns pontos que falam, mano, não é impossível isso. Tá pegando uma questão muito complicada, porque o Toguro, ele sempre ele propõe exercer uma... Ele oferece uma estrutura diferenciada para as pessoas que vêm fazer parte da Mansão Maromba, da Mansão Grey e assim sucessivamente. E o que está ocorrendo? As pessoas não estão habituadas com o tipo de pessoas que o Toguro costuma oferecer a esse tipo de estrutura. Na outra mansão, o que está acontecendo? Tá gravando! Eles estão entrando com processo, até mesmo estão alegando coisas da parte interna do imóvel, que você está pegando contra as pessoas que circulam pela região, pela localidade, dentro do imóvel. Isso realmente acaba sendo uma coisa que, ao meu entender, é constrangedor. Chega a ser até, de certa forma, na minha opinião, uma maneira de ser um preconceito, cara. Porque eles não estão habituados com aquele tipo, por ser um local de extremo luxo. Tá, isso é um processo escrito desse jeito? Sim, essa ponte eu vou falar só, não vou quero citar muito, nem nomes, nem nada, mas acaba constando que, como é um local de extremo luxo, o tipo de circulação não tá de acordo. Então, essa é a questão que eu vou pegar. O que acontece? Cara, isso é um absurdo, pô. Você aluga um imóvel, eles estão querendo regular até a parte interna do imóvel, o que é feito dentro do imóvel. E estão colocando, até mesmo lá, estão querendo englobar tudo. Isso demonstra uma total perseguição. Isso entra como uma perseguição. Não estão habituados, uma pessoa está oferecendo uma estrutura para as pessoas que estão olhando ali, ele mostra, cara, você pode chegar aqui, você vai conseguir usufruir, que é a ideia da proposta que ele passa. Mas isso processualmente acaba virando uma coisa como se fosse um preconceito. E a gente vai lutar contra isso. Bom, galera, vocês sabem que o canal do Regis, mano, é uma bomba atrás da outra. Eu nem lembro qual que foi o último vídeo que eu postei aí e não deu visualização, mano. O bagulho tá tudo estourado, filho. Então acabou esse vídeo, corre lá e assiste os outros. Mano, eu vou te dar um conselho. Tá? Pra você ter vantagem, mano, ativa as notificações. Porque aí, sempre que chegar uma bomba daquele personagem que você gosta, mano, você vai ser um dos primeiros a assistir. Você vai estar sempre antenado, demorou? Ativa as notificações. Bom, galera, eu vou colocar pra vocês a segunda parte do vídeo aí, mano, onde o Stefano fala mais um pouco de como que ele vai fazer pra se defender aí desse processo que eles estão tomando, beleza? A gente consegue vir uma ação contrária? Claro, sempre tem a possibilidade. E tem a possibilidade, a gente está analisando tudo. É uma ação muito grande, muito complexa, envolve muita coisa, muitas instituições grandes, assim como você, Toguro. E a gente vai montar uma defesa que, se tiver que voltar, vai voltar sim. Vai na realidade, a gente vai, ao invés da gente receber o processo, a gente vai dar. Pode. Eu tenho um vídeo no meu canal onde o Kevin não pôde entrar. Aí o cara falou: é MC, MC? Isso daí. Voltou de ré o Kevin, mano. Mas aí eu parei o carro no meio da guarita e falei: mano, vai chamar. Vou chamar a polícia. Falei, pode chamar. Eu tô indo pra minha casa com o meu convidado. Não pode. Galera, eu vou até pegar. Não pode. Você alugou um imóvel, nem o proprietário da casa pode entrar. Não pode entrar. Você tem que chamar a polícia porque é invasão. Não pode. Isso pode ter o quê? Ocorrer também uma rescisão contratual, onde o proprietário do imóvel vai pagar uma multa. Vai devolver tudo que você pagou e vai pagar uma multa pra você. Porque a partir do momento que você tá pagando o aluguel, você tem a posse do imóvel. O imóvel você vai utilizando de maneira correta. E o que acontece? Colocaram uma forma de querendo criminalizar um conteúdo novo. Mas isso tá difícil. Tá ocorrendo várias perseguições em vários âmbitos. Quem acompanha na mídia, eu não quero citar. A gente vê várias perseguições com pessoas que estão crescendo. Pessoas que vêm que nem nós, assim, ó, de baixo, agora estão conseguindo as conquistas. Isso acontece, já acontecia em aeroporto, cara. Quando você é lá, você é uma pessoa simples e vai pegar um avião, não estava acostumado. Mas não adianta, vai acontecer. Não tem jeito, vai acontecer. Quando está no seu direito, vai ser defendido. Concordo que algumas coisas a gente vai pegar, vai relevar para ter um melhor funcionamento. Mas muitas coisas são
injustas, são ilegais. E isso não vai ser aceitado. Galera, agora eu vou colocar para vocês aí, mano, o problema que o Toguro tá enfrentando por causa desse processo, mano. Ele postou um vídeo hoje, né, mano, no canal dele, que é esse vídeo aí, mano, que é sobre o cover do Neymar, né, mano? O cara aí que é muito parecido com o Neymar. E no começo desse vídeo ele falou sobre esse problema que ele tá tendo pra alugar uma outra casa, né? Tudo por conta desse processo. Então se liga aí na parte que ele fala sobre isso. Então é isso, galera, ó. Tamo reformando. E é o seguinte, a nossa segunda academia sai quando? Vai lá, na lata, tem cobra. Vai sair, já vai sair. É. Vai sair rápido. Porque na realidade a gente tá com um projeto de fazer as casas. Inclusive eu vou falar um outro problema pra vocês que eu tô passando, né? Eu falei do processo que eu tô levando, correto? Correto. A gente tava em negociação com uma casa pra alugar. Uma das proprietárias não alugou a casa pra mim, porque eu tô em processo judicialmente no outro condomínio. Então, meio que eu tô levando um ex-presidiário, manja. O cara que tá levando processo hoje, sabe? Algo assim, eu vou fazer um vídeo específico. Tá rolando uma agora, pô, vou alugar a casa pra tu, mas tu tá levando um processo ali. Então, mano, comprar uma casa, vamos trabalhar, vamos meter macho. Bom, galera, vamos lá, vou dar minha opinião. A informação que nós temos, mano, lá de dentro da mansão Maromba, é que muitos moradores acenderam essa situação aí de processar, principalmente depois dos stories do Cariani, mano. Então essa é a informação que tá rolando lá dentro da mansão, beleza? Bom, pessoal, é complicado. Realmente, ele vai ter problema para alugar em outro lugar, mano. Para você alugar uma mansão de 25 mil reais, 30 mil reais, esses condomínios aí, realmente, eles são bem rígidos, né, mano? E ninguém quer um morador que traga problema. Então, se tem esse processo rolando, a galera não vai pesquisar para ver se isso realmente vai acontecer, se vai ter problema ou não. Pelo sim, pelo não, eles vão preferir sempre evitar alguém que tenha esse tipo de processo, né, mano? Então, o Toguro vai passar por muita dificuldade aí na hora de conseguir alugar uma mansão agora. Pois é, vai ser tenso. Mas vamos ficar de olho, vamos aguardar os próximos capítulos dessa novela aí. Bom, galera, esse foi mais um vídeo. Espero que vocês tenham gostado, mano. Comenta aí abaixo, mano. Quero saber qual a opinião de vocês aí dessa situação do Toguro, desse processo, demorou? Tamo junto.